Gente, às vezes eu começo a trabalhar e começo a fazer uma coisa, depois outra, e depois outra, e depois outra, e daí quando eu percebo, a minha mesa tá um caos e eu não consigo mais fazer nada. É só comigo que acontece isso? Por favor, digam que não. Olá, sejam todos muito bem-vindos ao meu laboratório e sejam muito bem-vindos à minha maravilhosa bagunça. Hoje eu convido vocês para mais um dia de trabalho comigo e com o meu gato. Ele acabou de derrubar a minha caneca. Gato, por que você quebrou minha caneca? Porque você é uma humana inútil e deixa canecas aonde eu quero pisar. Ah, tá bom, então. Obrigado, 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 obrigado. Obrigado pelo toque, viu? Obrigado. Bora lá, então. O que vamos fazer hoje, neste dia maravilhoso? Primeira coisa, eu preciso arrumar isso daqui. Daí a gente vai começar a trabalhar. Hoje eu vou produzir mais alguns blocos dos eletroblocos e tem alguns circuitos que estão dando resultados muito sinistros, né? É aquela coisa que a galera de software acha que acontece só com eles, né? Que parece que o código tá amaldiçoado. Pois é, eu acho que o meu circuito precisa de alguma benção, alguma coisa, porque o negócio tá muito louco. Tá tão louco que eu não sei mais o que fazer. E eu tô falando sorridente dessa forma, mas eu tava muito triste. Tava muito triste porque eu não tava conseguindo identificar o erro. Daí eu peguei alguns blocos e mandei pro Eduardo, para que ele pudesse utilizar e também tirar algumas fotos, construir alguns circuitos, e ele me mandou uns feedbacks ainda mais sinistros, porque aqui não estava funcionando direito e estava dando determinados comportamentos, e com ele o comportamento está diferente. Então eu preciso descobrir o que está acontecendo, e eu estou suspeitando de que é a fonte de alimentação que eu estou utilizando para testar os bloquinhos. Mas o que é sinistro é que eu testei duas fontes separadas e mesmo assim o resultado deu sinistrão. Bom, sei lá, só vou conseguir saber quando eu fizer de verdade os testes aqui certinho. E dessa vez eu pretendo me organizar um pouco melhor. Eu comecei a testar as coisas sem um plano de teste muito definido e acabou que eu acho que eu já tô repetindo os mesmos testes. Acho que não é só comigo que acontece essas piras de que a gente começa a testar, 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 testar e de repente a gente tá fazendo os mesmos testes, só que de uma maneira um pouquinho diferente, que no caso vai produzir o mesmo resultado, e a gente acha que tá testando um monte de coisa, mas na verdade a gente tá sempre fazendo a mesma coisa. Ok, eu já organizei e já tô bagunçando de novo a minha bancada de trabalho, mas eu quero mostrar pra vocês como que eu disponho as coisas por aqui. Eu já mudei várias vezes, mas essa até agora é a maneira que mais tá se adaptando à forma que, sei lá, a forma que eu tô trabalhando, né? Então, aqui no centro eu deixo o meu pegador de placa e logo na frente eu deixo o papa-fumaça. Aqui eu tenho a minha protoboard e eu tava fazendo um teste. Tá meio estranho, meio cheio de fios, mas gente, debugar hardware não é uma coisa fácil também, né? Então, eu tava tentando pegar todas as saídas aqui desse CI para saber realmente onde estava o erro. Ainda não encontrei, mas vou encontrar. Relaxa, tá tudo certo, tá tudo sob controle. Eu acho. Aqui eu deixo um potinho com os componentes que eu tô utilizando e que eu vou tirando da placa e que eu vou precisando utilizar. Isso ajuda pra manter uma organização, pra não ficar tudo jogado por aqui. Então, muito útil. Aqui eu tenho outra protoboard que eu tava usando. Meu multímetro fica aqui, sempre disponível. O ferro de solda do soprador térmico tá aqui. Eu tenho também um potinho que tem umas coisas maiores que eu utilizo, às vezes eu uso o Arduino como fonte de alimentação, alguns fios jumpers que eu preciso, outros pedaços de eletroblocks aqui. Ali fica o meu martelinho. Tech Bond, que vocês já conhecem, já sabem que eu amo e que não vivo sem, então tá sempre em cima da minha mesa. Naquela caixinha tem alguns componentes eletrônicos. Aqui é uma caixinha que tem algumas coisas que eu utilizo também para os eletroblocks, alguns componentes, minhas ferramentas, gosto sempre de deixar do lado direito da minha bancada, é melhor para me pegar, porque eu faço as coisas com a mão direita. Então, eu uso as ferramentas com a mão direita por isso. Então, é muito bom deixar as ferramentas aqui desse lado. E desse lado aqui eu tenho meu computador. Eu sempre deixo alguma coisa para me auxiliar ou umas músicas tocando. Tô gostando muito também de trabalhar enquanto eu escuto podcasts. Tô super viciada agora no podcast chamado Flow. Flow Podcast. E normalmente eu deixo aqui rolando enquanto eu tô fazendo as minhas coisas. Aqui do lado eu adaptei uma pequena escadinha, um banquinho que eu tinha aqui em casa para colocar os componentes eletrônicos, que eu deixo aqui, os componentes que eu uso para fazer os circuitos. E aqui também tem as placas, né? Então fica de fácil acesso aqui de eu pegar minhas coisas que ficam por aqui pro lado.
E ali tá o gato. Que bonitinho! Então é isso. Então agora eu vou montar algumas placas, porque, como eu falei pra vocês, tive que enviar algumas placas pro Eduardo e eu fiquei sem placas aqui para realizar os meus testes. Então eu vou produzir uma unidade do bloco LED e uma unidade do bloco energia. E, nossa, gente, olha só. Mudando de assunto. Esse daqui é o antigo bloco LED. Foca, câmera, tá focando, tá focando. Biriras, tá focando. Ok, está focando. Esse aqui é o antigo bloco LED. Ok, que ele tá feio, utilizado e que a gente botou uma cola aqui que não saiu depois. Mas olha só isso daqui. Olha a diferença de tamanho. Meu Deus. Olá, aqui é a Júlia do Futuro. Gente, passou tipo umas 3 semanas desde que eu comecei esse vídeo aqui pra vocês e eu tinha comentado no início do vídeo que alguns erros estavam acontecendo em algumas plaquinhas dos circuitos e a gente finalmente conseguiu resolver todos esses erros. Eu comentei com vocês que eu ia começar um plano de testes para tentar guiar os meus testes porque a coisa estava ficando muito confusa, né? Pois é, vou mostrar pra vocês aqui que o negócio não ficou pequeno, não foi só um teste, foram vários e vários e vários testes. E até compartilhar com vocês que esse negócio de registrar os testes que eu tava fazendo e também de registrar as dúvidas que eu tava tendo me ajudou muito e me guiou muito para conseguir resolver todos esses erros. Então vou mostrar aqui um pouquinho pra vocês de como é que ficou o plano de teste, né? Então eu fui anotando cada uma das coisas que eu estava fazendo, e fui fazendo tabelas e identificando o que estava ok, o que não estava, e medindo determinadas partes do circuito. E toda vez assim que eu encontrava alguma coisa que não era muito legal, né, pintava de cores diferentes, fui escrevendo realmente como se fosse um relatório, um diário ali do que eu estava fazendo. Isso me ajudou bastante a conseguir identificar exatamente o ponto onde estava errado. Mas eu não fiz isso sozinha, eu tive a ajuda do Luigi. O Luigi, ele me ajudou bastante a identificar alguns erros que realmente eu não estava conseguindo trazer uma solução. Porque eu já tinha identificado que tinha algum ponto ali que tinha um erro, eu já sabia qual era a partezinha do circuito, né, que tava o problema. Se a gente for comparar com o desenvolvimento de software, é como se tu descobrisse qual é a função que dá o problema e tu conseguisse fechar que naquelas linhas de código ali é ali que está o problema, tu só não sabe como resolver e qual é exatamente o problema. O que a gente estava tendo, né, o que a gente está tendo é que um dos componentes selecionados para o circuito ele não está 100% adequado, então vai ter que rolar aí um reprojeto para as próximas plaquinhas, para o nosso próximo protótipo, né? A gente já esperava que algumas coisas não iriam estar 100%, mas estou muito feliz de resolver e conseguir identificar. Tá, é nesse ponto, é por causa disso, disso e disso. E para solucionar, a gente faz tal coisa. A gente conseguiu dar uma contornada nesse componente, né, nesse CI que a gente selecionou, que não estava funcionando tão bem, que estava gerando um resultado meio ruidoso. A gente conseguiu construir um filtro, né? Então isso foi bacana, porque por mais que a gente com certeza vai passar por um reprojeto agora, ainda assim as placas que a gente tem estão funcionando e a gente consegue construir exemplos bem legais e também experimentar aí o uso desses novos bloquinhos. E assim, eu acho que a gente nunca teve em mãos tantos blocos ao mesmo tempo. Normalmente a gente tinha, por exemplo, dois kits prontos, ou três kits, acho que três kits foi o máximo que a gente teve, mas 4 unidades, por exemplo, do mesmo bloco, a gente nunca tinha experimentado. Então, vou mostrar pra vocês. Eu acho que não tem palavras para descrever, né? Vamos lá. Então, aqui eu vou começar a mostrar pra vocês o que que a gente tem até agora, né? Então, esse daqui é o bloco T. A gente já tem 4 unidades dele. E eu tô impressionada o quanto esse bloquinho ficou bonitinho. Ele passou aí por uma repaginada no visual, né? Então, ele ficou bem menor do que ele era antes. E tá super bonitinho, super fofinho. Então, aqui nós temos o LED, temos buzzers. E vou
conectar vários bloquinhos aqui juntos para vocês verem a quantidade de bloquinhos que a gente tem. Até o sensor de luz, quero conversar com vocês sobre ele daqui a pouquinho. Eu tô ainda fazendo alguns testes porque ele sofreu bastante alterações, na verdade. Quanto à sensibilidade, desde o primeiro projeto que eu fiz ali, eu previ um nível de sensibilidade, mas depois, conversando com o Eduardo, a gente verificou que para ambientes como sala de aula, que são um pouco mais escuros, assim, não tem uma iluminação direta, a gente precisaria ajustar essa sensibilidade para ficar mais adequado. Calma aí, deixa eu dar um foco nesse motorzinho aqui maravilhoso. Gente, agora o motor tem um case, olha só. Eu acho que vocês já tinham visto o antigo case do motor, que a gente estava tendo umas ideias de que a gente precisava proteger esse motor aqui. O Eduardo fez alguns designs de como seria. Mas agora a gente conseguiu uma parceria com uma empresa que produz peças em 3D e faz designs em 3D. E eles desenvolveram esse projeto aqui junto com a gente, baseado naquelas ideias que a gente tinha de case para o motor. E ficou assim, olha que coisa mais chuchuzinha. Nossa, isso aqui tá muito bonitinho mesmo. E a conexão com bloquinhos de montar tá perfeita, assim. É impressionante como a gente tá evoluindo rápido, na verdade. Porque há 3 semanas atrás eu tinha circuitos que não estavam funcionando. E agora tem muita coisa que já tá funcionando. E temos um case do motor novo. Temos vários blocos montados, né? Então o negócio aqui tá muito louco. Eu vou fazer um circuitinho bem legal para vocês verem como que funciona cada um dos atuadores, né, que a gente tem aqui nos eletroblocks. Então eu vou colocar aqui um LED sendo controlado pelo potenciômetro, um pelo botão e um pelo sensor de luz. Né? Deixa eu pegar o power bank pra gente energizar isso daqui. Então aqui eu tenho o bloco energia, tenho 3 bloquinhos T's. E aqui eu tenho um potenciômetro. E a função do potenciômetro é controlar a quantidade de energia que passa para um atuador, que nesse caso aqui a gente está utilizando o LED. Já o sensor de luz, ele vai controlar a quantidade de energia que passa de acordo com a quantidade de luz que está em cima dele, né? E o botão eu consigo ligar ou desligar. O legal é que a gente consegue adicionar, por exemplo, uma funcionalidade diferente aqui para o nosso sensor de luz, se eu colocar a porta lógica NOT. O bloco lógica NOT, ele inverte a funcionalidade do controlador que está antes dele. Então, nesse caso aqui, o sensor de luz ele funciona ao contrário. Todos os bloquinhos eles já estão funcionando exatamente da maneira com que a gente planejou, né? Com o que estava lá de acordo com os requisitos funcionais que a gente tinha determinado no projeto. O único que ainda está recebendo alterações nesse momento é o sensor de luz. Porque, como eu tinha comentado com vocês, a sensibilidade dele não estava assim, sabe, 100%, não estava perfeito ali com os ambientes que a gente estava mapeando. Então a gente teve que trocar aqui as resistências, até ficou com uma leve gambiarra aqui atrás, porque a gente estava alterando a sensibilidade dele, alterando a resistência. Desse jeito a gente conseguiu mapear melhor qual que era a sensibilidade desse sensor. E agora ele está funcionando de uma maneira bem legal mesmo. Ele já está funcionando muito melhor do que a gente tinha antes, né, no primeiro desenho de projeto, mas ainda a gente sente que a gente consegue refinar ainda mais esse funcionamento. E é nisso que a gente está trabalhando nesse momento. Aqui eu tenho outro bloco para comparar para vocês, né? Esse daqui é o antigo buzzer, mas nossa, gente, esse aqui é um projeto muito antigo dos eletroblocks. Inclusive as bases ainda eram feitas de impressão 3D, olha só. E esse daqui é o nosso novo buzzer. Então, dá pra ver a diferença no tamanho e até no design da placa mesmo. Olha só como ela ficou diferente. Então, esse daqui é o nosso projeto mais novo e nossa, olhar assim a evolução desse projeto, a evolução da placa, uau! As novas placas de circuito dos eletroblocks, elas foram todas desenvolvidas na PCBWay. A PCBWay, ela tá patrocinando esse vídeo e também ajudando os eletroblocks. Então, eles possibilitaram que a gente fizesse esse nosso novo lote protótipo, todas as plaquinhas foram feitas lá com eles. Eles têm um ótimo custo-benefício, principalmente quando a gente está falando de protótipo, e a qualidade das placas também é muito boa. Então, eu vou deixar o link aqui na descrição para vocês darem uma olhadinha também. O que acontece depois da gente identificar todos esses erros das placas e identificar como que eles precisam ser corrigidos é uma outra fase de reprojeto. Não é bem um reprojeto inteiro, assim, e tão intenso quanto a gente fez
quando a gente saiu desse projeto aqui para esse projeto aqui, né? Não é esse nível de reprojeto, mas é como se fosse uma... Mas é como se fosse um ajuste geral de todos os errinhos, de todos os detalhes que a gente precisou ajustar e a correção desses pequenos erros, dessas pequenas pontinhas que ficaram sobrando. O que a gente pretende fazer é uma nova encomenda das placas que sofreram algum tipo de alteração. Não foram todas que precisaram aí de ajustes e de um reprojeto, né? Então a gente quer fazer encomenda apenas essas placas que tiveram realmente uma alteração para que a gente possa montá-las de novo e verificar, não, realmente era isso, esse era o problema, tá tudo aqui agora, tá tudo funcionando. E daí a gente vai ter o nosso projeto redondinho, finalizado e pronto pra produção em larga escala. E a produção em larga escala é um sonho, assim, é uma coisa que a gente tá querendo muito chegar lá, e a gente tem muita coisa pra aprender ainda sobre isso. A gente já tá em contato com algumas empresas, estamos aprendendo como que isso tudo funciona, mas não é uma coisa que... Vou ser sincera que tem sido bastante desafiador toda essa parte, mas a gente vem aqui e eu compartilho com vocês assim que a gente tiver mais informações também sobre isso. Eu não sei se todo mundo tá sabendo, mas eu tô fazendo lives todos os dias às 8 horas. Tipo, hoje à noite vai ter live, amanhã à noite vai ter live, depois de amanhã à noite também vai ter live. São todos os dias às 8 horas e o tema das lives é... o que a gente tiver a fim de fazer, na verdade. A gente tá desenvolvendo juntos um projeto especial que vai ser a comemoração de 50 mil inscritos aqui do canal. Então é uma PCB que a gente tá construindo juntos e tá sendo super legal essa experiência. Eu também dou uma olhadinha nos projetos que vocês estão desenvolvendo. Então eu tenho ajudado vocês, incentivado que vocês produzam também as placas de circuitos de vocês. E também vocês têm compartilhado comigo muitas coisas doidas que vocês encontram pela internet nesse mundo aí de tecnologia. E a gente acaba assistindo juntos e divertindo bastante também. Também tem uma parte de atualizações mais fresquinhas dos Eletroblocks. E a gente constrói alguns projetinhos ao vivo também. Então tá sendo super legal, tô gostando bastante de streamar. Então eu convido vocês a participarem também dessas lives, porque tá sendo super divertido e super legal. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau!